Bora fazer pipoca no micro-ondas. Isso mesmo, milho de pipoca no micro-ondas. Você sabia que é possível fazer? Pois bem, você vai precisar do milho de pipoca, um recipiente que vá ao micro-ondas, tá? A minha aqui é uma de silicone, tá? É uma que tem a tampa apropriada também. Se não tem a tampa, eu uso plástico filme, tá? Para fechar. Então bora lá. Ela é super simples, tá bom? Eu vou pegar 4 colheres de milho. É a quantidade que eu já fiz, tá? Para mim. Para uma pessoa. Pronto. Você vai pegar água. 4 colheres de água. 1, 2, 3, 4. Certo? Dá uma mexidinha. Essa pipoca vai ficar saudável, tá? É melhor do que aquelas de micro-ondas. E opção você colocar sal agora ou sal depois. Eu como sem sal, tá bom? Prefiro às vezes. Vou fechar aqui só um momento. Pronto, tá fechada, ó, com plástico filme. Com plástico filme eu faço 4 furinhos, só para o ar sair, tá bom? Se você tiver a tampa de pipoqueira de micro-ondas, ótimo também, tá bom? Vai no micro-ondas. Aí, ó, no micro-ondas, certo? Vamos fechar. Potência alta. Vou por 5 minutos, certo? Pronto, acabou aqui. Olha, que lindo! Cuidado quando for pegar o refratário do micro-ondas, tá? Porque ele vai estar muito quente. Pegue sempre com um pano para não se queimar, tá bom? Já retirei o plástico, tá? Cuidado que tá quente, tá, galera? Ó, bom. Põe pra lavar. E tá pronta a pipoca. Sem óleo, saudável e o melhor, crocante. Tá? Gostaram? Façam aí na casa de vocês.